Bom, vamos lá. É, a gente tá com um deck de apoiador hoje aqui no Lore. Fui me pedido para montar um deck de Teemo e Nohan. Então, é o que nós faremos. Teemo e Nohan pode ser Bandópolis. Posso fazer uma coisa mais elusivos agro, talvez. 67k de coins. Ah, não, mas aí eu ganho da Riot, Jamal. Aqui eu ganho da Riot as coins. Acho que Birdo é legal nesse deck pra buffar o Teemo. Game of Viewers, salve Sandro, como estamos? Gosto quando tira um tempinho pra jogar o lore. Pô, eu gosto também, né? Torta na cara. Eu não vou fazer a terceira por enquanto. Disparo místico tem que ter. Eu não sei bem o caminho que eu quero com o deck. Acho que um pouco mais control, talvez. Ou de coisa de criar unidades, né? Ah, é, a parte assim da Riot com o produtor de conteúdo é sem comparações, mano. Teemo, Birdo. Que gera Kogum. Então, mas eu acho que tem que focar em uma das estratégias, tá ligado? Ou foca mais no cogumelo, ou foca mais na Nohan e nos portais. Eu acho que na Nohan é um pouco melhor para fazer o plano de cogumelos. Se bem que dá para fazer um plano assim também, ó. Dá pra fazer o deck um pouco mais, tipo, agro cogumelos com vendedor de cogumelo, né? Bem que eu acho que é, o vendedor de cogumelo ele é. Eu vou deixar a seu critério, Jamal. Você prefere mais pra Nohan ou mais pros cogumelos? Cogumelos, então tá, vou tirar o portal. Vou de vendedor. Dardo venenoso. Coisa de dar dano. É bom umas cartas de compra também. Não,
iniciante. Acho que o Birdo não faz muito sentido nessa ideia, que eu vou tirar. Chefe da Forja é boa. Eu não sou muito fã dessa assim, que só planta cogumelos no deck do inimigo. Eu acho que é melhor plantar cogumelos, tipo, fazendo outras coisas. Normalmente, eu já a melhor estratégia para você jogar de cogumelo é junto com a Caitlyn, que aí você faz um deck de armadilhas, entendeu? Que aí você, o cogumelo e a bomba de clarão são armadilhas, e aí jogam bem juntos. Todos os inimigos é o Nexus. É, não tem muita opção aqui, não, além do. As opções já estão secando um pouco. De Bandópolis. Talvez esse brother me invocar todos compram uma, não. É meio cansado. Dá pra fazer uma pegada meio elusivos assim, né? Acho que é uma possibilidade. Mais uma dessa. Deus do time Caitlyn. É, então, essa é a estratégia mais óbvia, assim. Com a Noha. Vou te falar que eu acho que tem que ser meio assim mesmo. É, então aí que tá o desafio, pois é. Eu acho que precisa focar na sinergia da Noa, deixar o time apenas como carta premium. Ah, então, mas o desafio é focar no contrário. Ó, geralmente, os decks de cogumelo, eles usam Freljord. E aí o objetivo é você atrasar o jogo com as coisas que congelam, tá ligado? Você usa, tipo, Ventus. Você usa Três Irmãs. Geralmente é assim que os decks jogam. Só que aí eu vou ter que abrir mão, tipo assim, eu já montei o deck. Eu teria que montar Piltover. É, eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar montar Piltover e Bandópolis, né?
É que aí a gente perde as caras. É, não, tá, não, na real não dá. Não dá pra usar Freyward. E aí a gente não consegue usar a Noha. É, eu vou tentar mais ou menos assim pra gente começar. Vamos ver se funciona. Jogar. Timo, Noha, cogumelos. Vamos ligar as quatro hoje se eu sair com o time. Não. Dá pra ser Bandópolis Freyard? Dá, só que aí perde. Perde tipo disparo místico e várias das cartas boas de Piltover. Estamos há tempo sem justiça, mas a esperança segue viva. Justiça ilumine meu caminho. Nem vão saber de onde veio. Apenas por ela. Ué? Acho que o oponente não sabe como funciona o ataque rápido. Upsi. O Yordle tá aqui comigo. Cauda longa da Vuri. Armado e preparado. Eu só quero proteger o povo. Como eu não é documento? Cara, que coleção! Mas pra onde? Só os culpados devem me temer.
Se manda daqui! Rapidamente! Vamos lá! Rapidamente! Uma coisa a Norra faz bem junto com o Timon, é tipo, expande criatura, tá ligado? E Bandópolis é a região de criar coisas, né? É tipo, valor infinito, né? O oponente desistiu de viver, né? Mais cogumelos! Mensageiro celestial, entrega tua mensagem. Ei, Mad Dog BR, Sandro, como está funcionando a contenda agora? Cara, é assim, ó. Todo dia tem uma contenda. E conforme você ganha ela ou joga ela, você ganha troféus. E aí, dependendo da quantidade de troféus que você tem tipo recompensas, né, cosméticos e tal, e as glórias supremas, que são os buys pro Runeterra Open, né? Onde dano ao inimigo ou nexus inimigo, perfeito. É, então, cada dia é um formato. Tem. Hoje é padrão melhor de 3. Então você tem que mandar 3 decks, joga melhor de 3, que é formato de torneio. Porque o Open é nesse sábado, entendeu? Como o Open é nesse sábado, aí eles fazem o formato do torneio mesmo. Olha, dá pra ver o deck do oponente, ó, depois que acaba a partida. Né? Olha que interessante. Atualização que fizeram. Ah, a expedição que tinha, né? Era legal, eu gostava também. Só que eles tiraram porque não tinha muito propósito pra jogar. Mas eles podiam fazer contenda no formato de expedição também. Eles fazem os formatos malucos, tipo. Tem um formato que eu gosto de jogar bastante, que é singular. Só pode usar uma de cada carta até 3 regiões pra montar o deck. Enfrentando um deck de verdade aqui do meta. Miss Fortune Queen, famoso Scouts. Jogar. Isso, exato. Jogar com. O legal do formato singular é esse também, você jogar com os decks diferentes e tal. Usar cartas fora do meta. Silender jamais! Almirante Shelly se apresentando! Não é bem Commander, né? Que você não tem um comandante. Um chazinho? Sim, por favor. Silender, jamais! Muito prazer, eu sou Arthur. Pô, esse elusivo aqui foi... Foi chato, hein, mano? Esse elusivo aqui deu uma quebrada, hein, mano?
Um soldado demaciano vale por 10 inimigos. Quem é a geringonça mais fofinha do mundo todo? A ligação tá querendo voltar a jogar, mas não tinha entendido como tava funcionando. Pô, cara, eu vou te falar uma coisa, tá muito melhor hoje em dia, eu acho. O sistema antigo, ele favorecia muito quem, tipo, grindava infinito, tá ligado? E eu acho que hoje... O Open, ele tem todo mês e qualquer um pode jogar, Mad Dog. Não precisa nem ser... Não precisa nem ter vaga nem nada. Tipo, ele é realmente Open. Então, cara, uma boa pode ser você voltar essa semana. Usar as contendas pra treinar um pouco. Isso. Usar as contendas pra treinar um pouco e só jogar no sábado, mano. Foi, carinha? Tudo é não, né? Uma oba achar, então. É bom, mano. Por Demacia! Bipe de sais. Demacia! Procurando confusão, ela chegou. Vamos lá. Pega três.
Pô, esse pombinho aqui ganhou um buff, hein, mano. Eu posso bloquear unidades elusivas. Mamãe. Ai, você quer a mamãe. É, a mamãe ele quer, né? Finalmente achou algo que ele quer. Você quer a mamãe. Temos alguém precisando de banho e sonequinha, não? É sua. Eu não vou ganhar desse game mais, mano. Vamos com tudo. Esse bicho aqui é muito forte mesmo. Timo, pombo marrom, é chorar. E o pombinho é mó bom, velho. Porque, tipo, em tese ele é uma mana 3-3, né? Ele dá mais um pra outros dois aliados, velho. O oceano traça o nosso curso. Nossa, né? Pegou uma unidade mó boa, né? GG. A impressão que dá é que falta gás aqui nesse deck, né? Jogar novamente, eu acho que eu não vou pegar o mesmo pareamento, né? Queimarão.
se cogumelos falassem. Quero mesmo que ele. Ah, se cogumelos falassem. Olha essa frase tão estranha. Sucesso é saber plantar cogumelos. Nem vou saber de onde veio. Ah, se cogumelos falassem. No Eterno, será que daí que tem mais reais? É, no Eterno tem mais cartas, mas ao mesmo tempo os outros decks são mais fortes, entendeu? Eu acho que é mais fácil você conseguir, tipo, criar um deck minimamente funcional jogando... jogando padrão, né? Pelo começo, senhorita. Se cogumelos falassem. Na sentença do julgamento, eu estou preparada. Armado e preparado. Sempre preparada. Tesoura preparada. Bom, essa é a hora que a gente vai descobrir. O oponente está com 86 cogumelos no dele. Não, 86 não, 89. Se ele revelar 1, ele perde. Revelou 4. É. Conseguimos juntos! Conseguimos juntos! Ah, se cogumelos falassem. Nossa, eu quase não tenho maestria no time, mano. Timo! Timo! Ai, se cogumelos falassem. Pega um cogumelo. Três, pega três. O que você acha de armar o jogo? Eles crescem tão rápido. Uhum.
sem amarras e sem fim. É feliz essa Nila, né? Felizona, né, mano? Que eu realize a vontade de Jana. Com efeito. Renuncie suas más intenções. Se o cogumelo ajuda, sou um comerciante, não um tratante. Talvez não precisasse ter bloqueado não, aqui, mas... Jana, chegou a hora. Há muitos perigos pela frente. Posso contar com você? O que é alegria para você, irmão? De verdade. Estou aqui, nadando e dançando em meio à beleza da vida. Aguarda! Cante minha música favorita, fera magnífica! Tava do lado de frutinhas até a cintura. Não me interrompa! Yordle Palestrinha. Esse bicho foi mó bom, né? O Power Creep é muito real, tá ligado? Esse bicho era absurdo, mano. No... Uns anos atrás, né? Eu ia falar umas atualizações atrás, mas aí eu acho que já tava sendo muito generoso, né? Você chamou e eu ouvi. Lá vão eles. Eu podia ter dado 4 de dano no oponente, mas eu acho que o jogo tá bom pra mim. Eu vou respeitar essa Jana, que eu acho que é uma carta que tem o potencial de desandar a partida, né? Ouça-me, você não está só. Thank you.
Juntos cuidaremos daqueles que precisam de nós. Zéfiro prenuncia o vendaval. Mas ele compra 3 cartas assim como ela, tomou 5 ali, ó. Cara, também. Nossa, agora foi muito Storms, né? Agora foi muito Stonks, foi numa prioridade só, tipo, 4 bichos, tá ligado? Ah, é porque eu fiquei só setando, né? Eu botei portal misterioso em todo o deck ali, né? Você não atacará ninguém. Eles crescem tão rápido. Até que tá funcional o deck aqui, já estamos ganhando, mano. Tudo bem que a gente tá no ferro, né? Mas a gente já ganhou de 2 deck meta já, né? Assim, mesmo que o Timo e a Noha não tenham uma sinergia absurda, né? Eu acho que o Timo tem uma sinergia muito maior com a Caitlyn, por exemplo. A Noha é ilusiva e invoca um monte de bicho que ajuda a passar dano, entendeu? Poxa, a gente acabou de ganhar do deck, tipo, do melhor deck do meta, tá ligado? Que é o Janna e Nila. Ah, mas esse bicho aí foi nerfado, né? Ele ficou bem pior, velho. É, mas Demacia é um pouco problemático pra gente. Demacia... Eu vou deixar a Noha, mas eu vou tentar comprar o time. Cogumelos! Nada como estar ao ar livre. Rapidamente! Mais cogumelos! O oponente volta com Elite e vai ter uma mana 3-3 ali. Né? Tá frio, né? O melhor aço demaciano. Me ferrei. Consegui matar o cachorro antes dele ficar 3-3.
Texurgo é chato, né? Acabou minha farra de ataque do time aqui. Gigante, né? 4x4, né? Curiosidades incríveis nos aguardam. Persistir é essencial. Ah, é, mas cara, de 8 para 9 manas é muita diferença, né? Pô, esse Texugo é fortão nesse. Não vão acreditar que eu conheço os cogumelos errados. Jordan, falei. Norra tá aqui, né? Parada na mão, né? Não sei se eu devia ter descido ela pra não ter tomado 8. Uma só 6, mas acho que não. Vou tentar guardá-la para fazer a virada de chavinha. Pega um cogumelo. Não, três, não, não. Pega três. Pega três. Sempre fui um cara divertido. Explorar a vida debaixo da zona. Nossa, agora o 2 para 1 aqui foi real. 3 para 1, né? Porque o oncologista ainda deixou uma unidade na mesa. Né? Ah.
Disciplina, Yasuo! Bora, pessoal! Não deixem hoje pra amanhã! Se por demais aqui, eu ia me punir um pouco, hein? Pelo menos eu tenho um exército de bichos fétidos pra bloquear. Coragem, soldado! Demacia! Sinta o aço! Tem gente trabalhando! Você tem autorização? Puta vida! Vamos lá, pessoal! Parece que eu perdi a mim mesma! Aos pulinhos! Checando tudo. O aço demaciano me protege. Meu coração e espada são por Demacia. Resistam! Firmes, soldados! Lá vão eles! Oh, que suspense terrível! Mantenho a determinação! Habilidades em feitiços de aliado. E aí, oponente? Let it go, mano. Let it go, let it go. Mostre-me do que é capaz. Para o céu! Dispersem-nos! O lore é cheio de oponentes filosos. É, em defesa do oponente, esse jogo tá difícil mesmo, tipo... Eu mesmo não tenho certeza de quais serão meus movimentos aqui. Não no meu expediente. E apenas isso. A celebração acabou. Não vamos ceder! Não desanima! Servi com honra!
super timo de Ava dedicada. Cara, que coleção! Como vai o treinamento, escoteira? Tô quase explodindo de empolgação, senhor! Cucubelos! Cartas aleatórias potencialmente ruins, eu invoco você! Pô, mas são cartas aleatórias grátis, né? Cartas aleatórias grátis são sempre boas, né, Jamal? Bom, eu vou jogar a saideira aqui, mano. Até que tá legal o nosso deck, hein? Pô, ele não é a estratégia principal. Não, é uma estratégia inédita também, né? Eu acho que... no lore é muito difícil você criar uma estratégia totalmente nova, mano. E a card pool é pequena, sabe? Com certeza outras pessoas já combinaram o Teemo com Nora antes e fizeram um deck, tá ligado? Se eu abrir o Runeterra Ara agora, capaz que tenha um... um deck, tá ligado? MTG é mais, mais o que? É mais difícil criar um deck? Lembrem-se, nós fazemos o progresso acontecer! Eu vou jogar em volta de Make Rain, eu não vou descer o time agora. É que assim, né? No Magic, os outros decks são mais fortes, eu acho, mais difícil. No Lore, querendo ou não, o negócio é um pouquinho mais nivelado, eu acho, sabe? Ah, se cogumelos falassem. Ah, se cogumelos falassem. Sempre fui um cara divertido. Preparado para tudo. Armado e preparado. Vamos explorar a vida debaixo das ondas. Achei! Pesquise sobre as ondas. Só vai descer outra não. Nade com a maré ou se afogue. Aproveite a onda.
coração. Pobre Timo. Rápido. Persistir é essencial. Oponente vingativo, ah, com certeza é. Patrulhar primeiro. Mais cogumelos. Sem derramar sangue. Eu quis matar o time. É hora de sangue. Só tomei agora para ficar esperto, hein? Trips são muito efetivas na lore. Ah, são, mano. Qualquer card game, né? Qualquer card game comprar carta é muito bom, né? Comprar alguma coisa para não morrer, né?
Eu não vou conseguir dar 7 de dano. Com 12 cogumelos. Três mana, ele flipa o Jack. Ele preferiu não. É, eu acho que aqui a gente já era, já mal. Eu já tô morto no ataque aberto já. Ele vai passar dois, o trampo do Jack. Doc, doc. Por aqui! Tô morto no open já. Já tava morto e o oponente fez questão de me matar mais com Nala Carcavoros. Mas foi bom, mano. Eu acho que o deck funcionou bem até. A gente ganhou de deck meta. Não tenho medo! No Open eu tô morrendo aqui. É, morri por causa do Nagakaburos. Sem o Nagakaburos não tava morto. Eu confundi o 6 de defesa com o 6 de ataque, peraí. Mas aí o Nagakaburos me matou no Open. É, parte, né? A gente conseguiu avançar um pouquinho de ranking com um deck tipo, totalmente recém-criado, tá ligado?